Agora estou. Agora estou a jogar. Estava, mas ainda não tinha começado, basicamente. Tipo, mas já joguei um bocadinho ontem também. Cheguei até aqui uma área nova. Ai. Acho que me desviei de um Pokémon com uma grande pinta. O gajo vem aí outra vez. Não, isto não tem saída aqui, de onde é que ele veio? Vai ter outra vez. Spawnou ali. A cena é que aqui tá aquela gaja a querer lutar. Mas é, eu tenho jogado um bocadinho. Neo Complete Edition Free on Epic. Wait, what? Foda-se. Thank you for the tip, Sufi. I'll go grab that now. Thank you. What are you doing, by the way, Sufi? What's up? Mas é, eu acho que já estou demasiado overleveled para este jogo. Neo e Sheltered. Ok. Sempre quis jogar ao Neo. Finishing Heaven Sword. Good shit. É, mas nada a ver. Mas é tipo Dragons, é tipo Dark Souls. É aquilo que o Dunkey joga. Que é um macaco. Corta-lhe a cabeça e depois o gajo salta. Acho que não. Acho que isto não é o. Fuck. Temos que apagar o nome, tipo. Se não é o Sekiro? É, se calhar. Ok, já tenho os dois. Oh, é o mesmo gajo. Eu não consigo ver o nome desse Pokémon. Timbur. Porquê que não consegues ver? Do teu. Ah, é o Rabot. Rabut, espera aí. Tinhas posto Zequinha. Zequinha? Não. Não era Zequinha, não me tinha um que era o Joãozinho, mas. Não, mas foda-se, era aquele do Vitória com o cartão árbitro. Não, acho que não cheguei a meter ou meti. Acho que não. Ela aí é Rabut. O Rabut, deixei o nome. Aliás, eu já apanhei mais uns quantos. Deixei o nome, sabes porquê que deixei? Porque são pokémons que eu conheço. Que eu sei o verdadeiro nome deles. Espera aí. Já te mostro o que é que tenho mais. Já tenho 3 pokémons iguais, imagine. Está o 2, 20% de desconto. Acho que isso aqui não está frio. Com o quê? Com 20% de desconto no próximo, é isso? O 2, é. Aqui? O Neo 2, ok. Sei que estavas a falar dos 3 Pokémons. São iguais. Então. Pokémon? Acho que era aqui. Artu Boxes, yeah, ok. Então.
Tem o S-Face. O CSSG, Slowpoke. Flush, Caterpie, deixei Caterpie. Mashup, deixei Mashup. Este me dei para Sombrero. Brincada, deixei. Este me dei. Zigzagoon é o Zigzagoon. Growlithe é o Growlithe. Este chamei-lhe Pollution Boy. Porque tipo. É um cara de lixo. Só um saco de lixo. Olha para ele, estás a ver do lado direito. Tipo. Yeah. Esse é Pokémon é esse. Este. Ah, esse é fixe. Pensei a chamar de Geodude, mas como só tem um olho foi Geotitan. E apanhei mais este. Sim, será que o Pokémon tu viste a passar? Ah, não vou ler no pão. Foi, é possível. Este chama-lhe Rocky. Yeah. Esse tens que trocar para evoluir para o último. Facada. Eu digo-te. O que é isto? Olha, um Drillbar, vou apanhar o gajo. Eu vou apanhar todos, não é? Mas. A questão é se o uso ou não. De ground e metal. Lá no Watch. Sei que a evolução é de metal agora, é isso. É marmita. Eu acho que isto não vai matar. Espero não. Ok. Olha. Até acho que vou mandar logo a Pokébola assim. Fácil. Ah sim, tenho dois que digivuíram já. Digivuíram? Yeah. O Shading e o Burn Nation. Yeah. O que eu vou chamar a este? Se calhar vou-lhe chamar Snoopy. Isso é claramente uma topeira. Hã? Isso é uma topeira. Eu sei, mas tem o nariz do Snoopy. Não sei. O que é que lhe vou chamar? Escava poços. Não sei se dá. Não sei se cabe isso tudo. Escava poços. Acho que não. Lembro que fosse tudo pegado e uma letra abaixo. Eu vou-lhe chamar Mole Reto, então. Mole Reto. Perfeito. Ok, mas os pokémons que eu tenho agora que desevoluíram foi este. Eu gosto como os teus pokémons de Gil. Ok, e foi este. É. Yeah. Passou de tipo parecer uma gaja para parecer um gajo. E yeah, parece tipo o feto de tio. Tem um bigode e tudo. Não dá para meter um pokémon andar atrás de tipo, né? Dá, não sei. Nunca me disseram nada sobre isso. Eu digo é tipo, já encontrei os quantos, mas eu bato sempre por acidente. Pronto, já. Vamos trocar de Pokémon, se calhar. Estava aqui mais um. Nível é que está este? O outro estava a 13. Este está a 12, whatever. Tentado a usar este aqui. Quando não uso o Raboot. Yeah.
a habilidade do gajo na terra, deixa eu ver. Não apareceu nada no início ou apareceu? Carrega lá no Y. Isso é mesmo. Não. Vá lá. Esse é o teu. Pois tu não sabes nada sobre o gajo. Pois tenho que apanhar. Não sabia isto. When the Pokémon's HP is low, powers up fire type moves. Esta eu não sabia. Isso é a habilidade de todos os starters deste sempre. Ah, é? Yeah. Good shit, então. Não me lembro. Então, mas se o Quick Attack dá one shot, o Double Kick vai dar também, certo? Claro. Tem 30, tem 40. Yeah. O Ember também vai dar. Pois, vai dar tudo. Manda mais uma bola, Zé Manel. Vou tentar achar mais, mas sim, se calhar. No próximo, se era não conseguir. Um mais inteligente. Ter mandado uma bola, já, yeah, já. Yeah. Mas tipo, esta cave deve ter montes deles, suponho eu. Agora os dois Pokémon. Agora estou no feito. Tens body win. É? Pai, é, tipo. Eu, quando disse aquilo, tu tinhas acabado a fight com o outro. Ou começaste, mandaste agora o teu Pokémon. Sim, agora dei o Quick Attack. Já mataste o Diglett, o teu, e o meu estás a mandar o Quick Attack agora. Morreu agora. Ou tu agora para a bola, tu agora ganhaste XP. Ganhaste XP agora. Agility. Ah, isto é para o meu coisa. O que é que tu tens? Vai lá para trás, para baixo. Podes trocar pelo Ember, fala que é outra habilidade. É o Flame Charge, dá-me attack, dá-me speed. E... só que um é. Tipo, é Power Type e o outro é. Então, mas tu só és um dos dois. Não... então, mas se calhar o Agility agora é um bocado novo. Mas eu tenho o Flame Charge que já me dá speed, não é? Apesar tipo, que este dá Sharply. Se esse gajo, tipo. For Special, eu não sei se ele é Special para físico. Eu acho que ele é físico. O Special tem mais ataque do que tem Special Attack. Até está aí do lado. Do nome. Ah, sim, pois está. 47 de ataque, 38. É isso. Caguei então nisto. Se quiseres tirar o Ember, podes tirar o Ember. Não sei, é que eu acho que não vou usar o Agility. Vou usar mais o Flame Charge. Mas yeah, pode dar jeito, whatever. O Ember também não. Yeah, tens razão, eu não vou usar o Ember enquanto, pelo menos enquanto tiver Flame Charges. Vou trocar só por. Só por fã. Let's go. Como é que isso vai, Lex? Está tudo bem ou okay? Quê? Só porque quero ganhar XP neste outro rapaz. Olha, quero o damage. Usa o Pluck, porque tens a berries. Yeah, o Pluck é o que tem mais power, estava só não, a confirmar. Não, o Pluck come as berries dos gajos. Mas ele não tem, acho eu. Não tem, tipo, já tem a skill de não poder usar. Tá bem, mas podes comer. Ok, ok. Se ele tiver alguma coisa. Garotinhas. Posso começar? Mas também tens que ver, tipo, os ataques de. De flying e de metal nesse pássaro dão mais dano. Tem bom. Os ataques dele, não é? É, do bom. É do tipo dele. Tá certo, está aqui mais um Pokémon. A cave parece ser grande. Será que eles não estão a vir? Se calhar só dá lá em baixo. Ah, está aqui. Genida Job Rip. What the fuck is this? Wombat. É
Zubat da loja dos 300. Está tudo fecholas. Parece tipo um... Mata isso. Nem é para isso. Porquê? Mano. Tens um Pokémon que é o Zubat. Depois tens isso. Oh, o Zubat tem forma de porco. Isto é um Zubat em forma de porco, como eu disse. É um Zubat que os pais são primos direitos. calma. Esse gajo ataca com o nariz. Foda-se, está mal isto. Ah, yeah, mas eu... Os pokémons que pudessem atacar com o nariz não era tipo um morcego. Eu estava à espera. Um elefante. E nós foram um bocado estranho, sei lá. É um cão, agora um morcego, mano. A questão é que eu quero não, apanhar eu todos. Eu acho o gajo estúpido, tipo, acho esse Pokémon estúpido. Ok. Mas eu vou apanhá-los todos, e, tipo, ele é estúpido e evolui e não fica menos estúpido. Ok. Tipo, mas enquanto o gajo. Enquanto o Crobat, tipo, é um Pokémon fixe, tá a ver? Yeah. Vamos tentar assim. Não me esqueço dos botões nesta ceninha. Olha, este cabrão. Ui. Agora me tem soro, tal, já foste. O tempo. Espera aí. Está mesmo a vida que ele está. Mas eu vou apanhá-los todos, famous quote. Não, mas é mesmo. Pelo menos todos os que viram vou apanhar. E aqui o meu fodder para canhão. Já está quase morto, está tudo. Dá-lhe um tackle, choco frito. Pokémon tão inútil. Não fez nada. Eu geralmente uso quando quero usar Pokébolas. E não quero perder mais vida. É que tem para ganhar XP 0. Sure. Será que este ainda evolui mais? Não. É só isto. Aí. Feito. Mas existe Zubats neste mundo também? Não sei. É uma boa questão, não é? A questão é... Eu estou mais ou menos... Espera aí. Wubat. Ok. Este já sei como é que vai chamar, não é? Merdas. Pignose. Ou então, como é que podia chamar? Como é que era aquilo? Man Bear Pig. Posso chamar... Bat Pig? Sus. Acho que pig, fica Pignosed. Pignosed. Ok. Está feito. Sim, não é? Eu estou perto da saída porque vou estar aqui a desperdiçar XP e não estar a ganhar com o choco frito. Quer dizer, também posso. A pessoa assim naquela. Posso trocar o choco frito por outro. Só enquanto estou aqui. Porque é que eu sou lindo? Opa! Como é que ia dizer? Nasceste assim, não é? Não há muito a dizer, nasceste assim. Ok. Choco. Bem pontos desta merda. Destacar a minha mensagem. Normal. Eu acho que o máximo que já tive no canal de alguém foi 150 mil. É puto, eu tipo tenho bem pontos, mas tinha 2 mil. Mas tens o quê?
Não percebi, não percebi. Tipo, estou a dizer que tinha bué pontos, tinha 2000. Ok, ok. Pá. Objetivamente, é bué pontos. Tipo, está um bocado naquela, não vejo ver muito a tua streamer. Apesar que tens um. Estou a desperdiçar um símbolozinho de VIP contigo, não sei se já viste. Claramente aparece aí, tens o. Oh, era mod. Eras, é possível. Era. Acho que tirei porque tinha que dar a alguém, ou assim, ou porque já não havia espaço para mais ninguém. Não sei. X. Demoted. Espera aí, eu não apanhei o Digo até há bocado, por outro. Tipo assim, né? Para que é que eu vou estar a ver a tua stream se estou a jogar contigo grande parte da vida? Está certo. Não há grande. Então, mas podias fazer isso por seres meu amigo, hã? Não? Não. Sense. Não. O Fury Attack não vai matar. Oi. Este bispo, não? Este está a 14, se calhar mata. Desconta 15, com 85% de accuracy. Isso ataca, tipo, até 5 vezes. Ah, ok, posso usar o Power Trip, yeah, porque o Power Trip só dá mais dano quando eu uso, tipo, um buff. É, eu tipo, tens de estar com um coisa, yeah. E está com um buff. Tranquilo, este gajo... Este gajo não leva nada mal. O que? O que? Ele está a usar ataques de ground, usa o. Pá, agora não ia arriscar. Acho que a chita está bom. Eu acho que capaz de dar menos dano nesse. Ganhei, que ganho. Tenho 49 Pokéball, 46 Pokéballs, tipo. É que tens tantas? Porque comprei tipo 50, mal que tive a oportunidade. Como é que isso nos jogos normalmente fica irrelevante bem rápido? Não és tipo compra 20? E depois quando estás a acabar as 20 já tens. Para bom todo aqui. Pá, eu recebi Great Balls. Não, o Digwet fica Digwet. Recebi Great Balls, mas isso foi porque. Apanhei tipo aqui, no Open World, mas. Ainda não achei nenhum sim. Eu normalmente compro tipo 20. Fica. Hã? Olha, isto é o gajo. Parece uma velha. O gajo apareceu tipo no. Estava tipo no torneio, não é no torneio, no. Quando apresentaram quem ia estar a lutar pelos badges. Espera aí. Deixa-me dar uma potion ao meu principal. Não dá para fazer comida ou o que era, procurar os badges. Ah, é? Yeah. Mas isso está em qualquer altura, agora não me lembro. Ainda não sei. É aí, Pokémon Cup. Não, mas agora estava a pensar nisso que tu estavas a dizer do acampamento. Então, estava aí, estás no menu. Ah, pois está, uau. Esse. Apanhei bué berries também quando estava a jogar, tipo, fora da stream. Olha só os berries que um gajo tem. Eu não sei o que é que isto faz, tipo, isto deve haver combinações específicas, mas eu faço um bocado à toa. Uhum. Tipo, vejo só pelo sabor, diz do sabor. A fun berry that's full. Ok. Dry flavor. Good for neutralizing smell, peguei. Mas pronto, eu geralmente uso os que tenho mais, basicamente.
Estão todos bitter. Depois tens que jogar Minecraft também. Então. Mais tipo Farmville. Como assim? Tens que cultivar berries e colher berries e não sei. Ah, é? E elas depois têm boas utilidades diferentes. Estes acho que é só para cooking. É pá, só como as outras acho que não. Dá para fazer bué da merda. É? Não, servem para bué merdas. Ok, não me apetece carregar no ar, por isso estou a fazer isto com o comando. Foda-se. Assim é mais fácil. Caralho, a velocidade desta cena. Este gajo é uma máquina. Eu não estou errado. Oh shit. Pensei que o A era noutro sítio. Sei nem o que é que isto vai fazer. Sweet Apple Curry, ok. Tá certo. Peraí, isto não mostra quanto é que curou. Espera agora, vai lá a tua parte. Oh, tá tudo full. Ok. Tinha certeza que dava para andar com um Pokémon atrás de ti. Pá, deixa-me ir ao Google muito rápido. Pokémon following you, ok. Ah, Pokémon Sword and Shield doesn't initially include the ability for Pokémon to follow their trainers, but the Isle of Armor DLC changes that. Okay. É um DLC? Não, isso é bué sus. Esse shit é muito sus. Como é que é bué? Yep. Só dá para teres isso num DLC. Há dois, acho eu. Sim, há dois DLCs, mas num deles é. É outra ilha. São duas ilhas. How pathetic you are and how strong I am. Este puto. Ainda por cima apanhou o primeiro Pokémon dele com uma Great Ball. Olha para aquela merda. Só tem três. What the fuck? O que é esta merda? Não sei, mas começo sempre com o Flame Charge para ganhar speed. Pronto. Mano, como é que tu já estás na fight e eu não estou? Estás a começar agora? Pá, se calhar houve um delay ou assim. Está ela com a bola na mão e tal. Ah. What the fuck? Ai, o que é esta merda? What the fuck? O que é este segundo Pokémon? Nem consigo ver. Ainda. Sus. Ui, não morreu. Ui. Ah, é um psíquico. Mas vamos dar. Ratina.
Este gajo falava bué para quem tem gajos Pokémon. Para quem tem Pokémon de nível 13 e 16. Este é o outro psíquico também, parece que sim. Mas qual são os golpes psíquicos até agora? Eu não sei porque eu pensava que o fighting era bom contra o psíquico. Não, não. Pelo contrário. É o contrário, não é? Exato. Não sei como é que tu. Pois deve estar a dar one shot a tudo, estás bem rápido. Por causa do Queen Charge. Por acaso, não. Não tenho estado a dar two shot. Mas tipo, eu estou nível 24. Está bem, mas levas com. Merda destas. I'll remember your battle style. Bitch, tu viste um dos meus 6 Pokémons? Estás a gozar aqui? I've already gathered every wishing star. O que é uma wishing star? Devia andar à procura disso. Pronto, passamos a cave. Turfield. É aqui. Ah. Nearly to Turfield. Ok. E era engraçado que agora chegasse lá e fosse tipo um outro Pokémon. Ou coisa da box. Vou voltar a meter o choco frito na parte. Está ali com 35 de HP, nível 17. Coitado, pobre Magikarp. Ele evolui aqui a nível 30. Já nem sei. É bem possível. Aqui é um Pichu. Hã? É um Pikachu e um Pichu. Estás a ver? Ah, ali na. Na selva. Yeah. É um puto vestido de Pikachu. É? Não é nada. É PZ. Eu não tinha um Pichu na cabeça ou estou à toa? É a cabeça mesmo. Isto é um Meowth? Ah. É um novo Meowth. É mesmo um costume, está certo. Um novo Meowth. Oxa. A gente vai dar Quick Attacks até ele estar tipo. Mais ou menos assim. Agora dava um crit e eu morria. Ok. Vamos experimentar a seguir. Não sei porquê, quando olhei para aquele puto vi tipo uma ceninha amarela nas ervas e depois tipo um Pichu na cabeça. Mas não, os olhos do outro até são diferentes. Está aí, um Meowth. Ok, peraí. Scratch, Cat, Pokémon. Steel, ok, já não é normal. Steel e Dark, ok. Ok, vou chamar este
Mas achava que ele era só. Era Dark. Ele era só Dark, é possível o Wake que está aqui a dizer no chat também. Tu parece um gajo Dark, mas é. Wake Meowth. É assim que se chama, certo? Meowth. M-E-O-W-T-H. Ah, se calhar. Não sei. É possível, caguei. Está feito. Não estou para ir ver. Eu vou just like a Pikachu. Este puto. Mas o que é que eu estou contando aqui, mano? Faz refresh. Às vezes resolve. Ah. O Pikachu. Sim, sim. Pikachu está a nível 15 e só tem um. É tudo. Vamos a outros Pokémon? Também podia fazer isso, mas. Gajo, pica pica. Acho que foi o primeiro que falou. É o Pikachu. Pois. Não sei se me parece uma boa razão, mas. Estava para aqui alguma coisa. Tendo em conta que é a mascota oficial do jogo, né? Tá certo, tá certo. Se ele dissesse, é para olhar aí, caralho. É um bocado mais estranho. É um bocado assim com uma voz bem grossa. É pá, então, foda-se. Fiz essa merda bem. Eu acho que vou tirar este, Dó. Vou meter aquele. O Molret em vez do Shady, já que o Shady não vai evoluir mais. Mas precisas de um Dark na equipa para evoluir o. O coisa. Preciso de um de Dark, mas não sei se vai ser este. Tipo. Até o que é que eu tiro? O Not Squirtle? É que... Sei. A que nível é que este gajo evolui? Se é que evolui sequer, que eu nem sei. Quem? O Squirtle? Este Squirtlezinho. É forte. Como é que ele se chama? O quê? Shootle. O Shootle. Tem uma evolução. A evolução é o Dreadnought. E é qual é o tipo? Water só? É Rock. Water Rock. Olha, Water Rock é fixe. 22. 32, foda-se. Evolui a nível 22. Ah, 22, ok. Que outros Dark que é que eu tenho? O S-Face é Dark, ok. O Zigzagoon também é Dark. Pois não há acima nenhum que eu goste. Ok, o outro panda evolui a 32. O Yakuza, este aqui. Yeah. O Punchan, ok. Mas deve ser algo bem fixe, não? Não curto, ok. É que eu também gostei deste, tipo, gostava de ver qual é a evolução deste. Mas é que foi entendido. Também é fixe. O Molret? Tira o Gyarados, caralho. Faz aí pokémons novos. Acho que não me indicou. Mas... Ok, cheiro. Fica. Me tiraram. Não, eu já tenho este que vai ser Rock. Porque o Gyarados é só Water, não é? Tipo... É... Dragon if like. Ah. Coisa mais random à face da Terra. Ok, ok. Ou Água e Flying. Não sei. Water e Flying, yeah. Ok. Caguei. Se eu pego o Gyarados é flying. Mas eu podia era ter mudado de Pokémon, mas pronto. Que isso era a cena que eu estava a fazer. Porque se não ganha mais XP se estiver em primeiro. Sim, o que está em primeiro ganha mais, exato.
Mas tipo, não sei, acho que ele já está tão overleveled, mano. Então troca para outro. Yeah. Este. Este vai evoluir a 32, como o Pidgeot. Não sei, mas era uma possibilidade. Ui. Eu vou experimentar esta cena. Igual baixou o meu ataque. Ficaste normal. É, tipo, esta merda não desconta nada. Não, mano, isso deve estar a boé. Deve ser boé da boca. Não, sim. Se é uma habilidade, é de tanque. E queria era ver a diferença com o ataque, só que o gajo está-me sempre. Está-me a usar draw. Deixa eu ver a diferença. Vai dar um bocadinho mais. Um bocadinho? Deu mais do dobro. É. Tens o ataque. Se calhar. Acho que não. É só a animação. Assim, porque acho que se comer aparece alguma cena. Seed boot. Oh, mano, deixa estar esse do jogo forte. É. Seed boot. Ah, ok, pensei que fosse outra. Mas não é o que eu estava a pensar. O plot, disseste? Uhum. Vou comer o gajo. Ou é super effective? É super effective, ok. Que tipo é este Pokémon? Isso é derva e dar para a. Ok. Ui, Butterfly. É que a última evolução. A Dark, agora não sei se é a primeira. Ok. Já achei Butterflies também, mas tipo, elas estavam nível tão baixinho. Epá. Todos os bugs que há, a Butterfly é dos piores. É possível. Taunt. Porquê é que este gajo continua a receber cenas de tanque? Isso não é bem tanque. Não é, taunt. Ok. Um e até com moves. Ok, eu acho. Acho que esta skill não é grande coisa. Só assim naquela. Tipo, é, mas não é para aquilo que estás a fazer. Não está muito cheio. Cheguei, vai fora então. Vai para um lixo. Ui, eu conheço aquilo. Eu conheço este aqui, este é um Doggo elétrico. É um elétrico. Este já existia antes, certo? Este é da geração 3, acho. Ok. Aquele está-me a parecer familiar, mas não. Não muito familiar. Não mata o gajo. Bom, está perfeito. E a melhor cena que eles fizeram no Pokémon foi todos os gajos receberem XP e receberem XP por apanhar Pokémons. É. Acho que vou deixar este nome. Não. Ok. Ficas bem com este nome.
Red Candy. Ui, o que é isto? What the fuck? Pump Cabu. Não, isso é Ghost. É Ghost este? Acho que sim. Eu acho que o vou matar. Tá, vai dar lá o da boca e tira já as dúvidas. Se é Ghost ou não. Se for super effective. É, é, dá bom. Ah, não dá dano, só for Ghost, ok. Doesn't affect, ok. Então... meter o Squirtle, not Squirtle. Se calhar um Water Type Move não vai matar. Acho que era a seca a cabeça do gajo aqui 20 vezes no outro corpo. Ah, não faças merda. A sério? Ah, mas a zona mesmo. Ih, não discutam nada! Ok, pronto. Igual faz o bait, se calhar mata o jogo. Ok, que foi exatamente isso que eu fiz. Ok, mas ele não atacou. Ah, não, atacou sim. Puta que pariu, mano. Bicho do caralho. Eu vou ter que procurar outro. Quem é que tá aqui? Isto é um Meowth. Gosto que o gajo fica parado ali. Olha. 50 years of raising Pokémon. Como assim? Como é que este miúdo? Puto, 50 anos na faina. What? Ok. Yeah, sou 50 anos que o meu avô passou a treinar. Eletrikes, queres ver um meu super forte? Eletrikes. O meu super forte leva um kick nas trompas até logo. Olha um voltado. Eu não apanho nenhum destes. Tentas a evolução? Acho que não, tenho. Uhum. Qual é que é a evolução? É aquele... o sombrero, não sei. É? É possível. Eu me pareci... realmente pareceu-me familiar. Tipo, eu já não sei o que é que são... tipo, primeiras formas. E o que é que ele disse? Eu nem vi. Well, I didn't raise him for 50 years. Não acho outra daqueles. Isto é uma Eevee? Olha, essa fala também. Espera aí, a gente não pode matar esta. Podes ter uma Sylveon. Não sei como é que evoluís a Eevee para Sylveon, mas acho que dá para ter uma. Ok, eu acho que vamos mandar um Fury Attack. Ou então um Power Trip, yeah, ok. Este é sempre bom para apanhar pokémons. Desde que não lhe batas com o Fighting. Isto não vai matar, pô, não. Eu acho que não. Não sei que bata 7 vezes, bateu 2. Ok. 7? Yeah, isto não é tipo de 5 a 7. Não, puto, é de 2. Ok, ok. Acho que vamos usar outro, já. Acho que se mesmo se bater 5 não vai matar. Oh.
O que é que tu achas? Puta que pariu. Olha, metalcore. Primeiro é o Rapid Spin. Estava a ver o Rapid Spin, mas isto parece fixe e dá mais dano que o Scratch. Tipo, não sei se vais ter muita utilidade a fazer um playthrough, mas sim, o Rapid Spin é muito. É, tipo, eu acho que destes todos. O Home Close deixa estar porque. É, é o Scratch. Puta que pariu, esta Eevee. Não estava destinada. A Nathan held by Pokémon, it helps keep wild Pokémon away if the holder is the head of the party. Dá-me um gajo vestido a Eevee. Um puto. Ok, segunda chance com este. Agora sim, eu estou sempre. Eu esqueço-me sempre de trocar o Raboot de. Que ideia. Se morreres é porque não estás destinado. Pronto, ok. Não estás destinado. Vamos trocar agora este. Mas o que é que eu posso fazer para meter aquele gajo a soro, aquele Ghost Type? Não começar com um gajo nível 25. Sim, é um bom começo. Mas qual dos outros é o melhor? Não usar moves super effective também é outro bom começo. Super effective é os Dark, não é? É Dark, é. Mais o quê? Quer dizer, eu só tenho Dark. Caguei, vou meter este gajo no topo. Olha, eu vi uma Eevee. Anda cá. Pronto, agora sim. Agora vai acabar. Ou morremos os dois ao point. Baby Doll Eyes. Ok. Deixa eu ver, está a funcionar. Então, não queres ir ver tipo como é que a Eevee evolui para. Aquela que tu disseste, só assim naquela. Ela só tem debuffs. Fiz o click attack. Tem de saber uma fairy type move. Tem de ser affection. Pergunto o que é affection. Amanhã. Eu não percebi, tem que saber um fairy type move, mas o quê? Tem de ter dois níveis de affection contigo. Agora, o que é isso? Pois é, é uma boa questão. I do not make you a slut. What? O que é isto? Work up. Attack and special attack stat increase. Isto vale a pena trocar o tackle por isto? É. Pá.
O tackle é literalmente. Mas a cena é que mais que o tackle é literalmente o ataque mais básico do jogo. Tipo. Yeah, mas depois de qualquer coisa que resiste a fighting, tu não fazes nada. Se só tiver este, não é? Acho que o plano nunca é esse. Caguei, tipo, qualquer coisa troco. Troco o workup por outro. Por outro normal. Workup é fixe. É porque dá logo 2, dá attack, special attack. E Deus, isso é uma pessoa de azul. Sim, tá certo. A Eevee vai ser a Eevee. O que é aquilo? Ah, é um Miota outra vez. Este aqui, tá aqui o gajo. Steel vai funcionar neste Ghost Type. Bate. Pelo menos isso. Ok, ok. Mesmo que tenhas que morrer. É tudo fixe. Acho que não. Se calhar nem vai ter que precisar de morrer. What? Ele desviou-se? Bro. Afinal vai morrer ali, ó. Isto tem mandado uma bola, mas... É, mais um. Oh! Sobreviveu o gajo. Tá aí. Pump Cabu. O que é que vou chamar a este? O nome dele até é engraçado, Pump Cabu. Yeah, sure. Ui, é Ghost Egress. What? Ok. Eu não sabia que ele era. Respeitável, mas. Ele é suposto ser uma abóbora. Pois, pois, dá para perceber pelo nome, mas. Interessante. Vamos. Meter este aqui que eu agora. Já me fortei um bocado de apanhar pokémons por agora. Aquele já tem, este Dodo. Vamos lixar estes putos todos primeiro. Este aqui. Mas quem é que meteste tu o coelho de primeira até vez? Para aniquilar estes treinadores? Como meteste com os outros? É daquele puto que tem sempre um Pokémon tipo nível 50 e o resto tudo adulto. Yeah. Só que aqui não vai ser assim porque eles evoluem todos. Depois? Mas vai ser parecido. Porque não era esse o plano. É pá, é um bocado tipo. Um bocado a puto estúpido. Brain dead mesmo. Runway andar para a frente. Está certo. Está certo, não estás errado, não estás errado. É tão. Se mete o Squirtle em primeiro, mano, envolvia essa merda. Era isso que eu estava a pensar. Eu estava a pensar ou o Squirtle ou o Yakuza. Mas que o Yakuza. Faz o Restore. O que é que faz o? O Restore. Quando gente... tens aí, tipo, nas opções. Pokémon. Ah, nos Pokémons? Onde é que está o Restore? Regulando. Isso todo? Ah, vou levar uma cena dos potes. Ah, ok. Ok. Eu cheguei a apanhar o Diglett. Acho que sim. Ah, peraí, tinha-me esquecido disto. Isto mostra os pokémons recomendados para esta área.
Luz Rei Pikachu. Ok, mas eu... Esta coisinha, ah, é outro dogo. Aqui um put. Olha, isto também ensina coisas. Ok. Ok. Claro que sim. Ah, eu ia dizer lá uma Magikarp. Mas pensei, não, pode ser que venha outra coisa. Acho que não. Acho que a Magikarp para este nível nem sequer tem o tackle ainda. E logo. Ui, foi crítico. Sharp Beak. Boosts the power of flying type moves. Acho que temos um para isso, né? Sim. Ou assim, mas temos diferentes que podes usar. Ah, peraí, eu fiz isso na errada? Não. Old item, ah, ok. Mas ele também pode segurar uma berry, por exemplo. E depois come, não é? Quando está... Para o lado. O lado? Para a direita? Não. Outro. TMs a direita no delta. Só ver o resto. Rock Type, prevente-se from evolving. Ah, isto é... Mas tu tens os DLCs ou não? Não, não, isto é... É para se eu tiver os DLCs, basicamente. Para quando chegar lá. Sachet filled with fragment perfumes. Yet it is loved by a certain Pokémon, ok? Shhh, que é? Vai-te lá no Dynamax Candy só para ver o que é que ele diz. Dá um nível de Dynamax. One level means higher HP when Dynamaxed. Ah, ok. Tenho 5 Rare Candies e tenho tipo XP Candies também, boas, mas... Estou a poupar para tipo algum Pokémon. Seja preciso quando chegar a algum ginásio ou assim, não sei. Ah, sim. Não quero estar a grindar. Ok, peraí. Estou um puto. Estou um puto. I'm an Eevee. Full of possibilities. Olha, tem mesmo uma Eevee este. E foi? Tudo há bocado não tinha. Não. Não. Tinha aquele que eles estavam a recomendar eu apanhar, o Marulix. É, aquele... coisa. Olha, flinched. What the fuck, Eevee? A vozinha dela, que triste. Tipo, o puto parece que é feliz, apesar de ter acabado de levar nas trombas. E dar dinheiro. Não é essa que ganhas aos putos e não lhes roubas o dinheiro hoje. Não é tipo... I fucked you up, now give me my money. More like morrent. Porque aqui de riz. Joltic. Ui, o que é isto? Sim, é um electric bug, peraí, isto não é bom. Será que ele aguenta um ataque? Uhum. Vamos ver.
Electro Web. Não, não aguenta. Não, não aguenta. Ah, ok, tudo estava chuva. Foi um critical, do. Ah, puta que pariu este bicho. Como é que não passa? Ah, pois ele é um bug, já. Não pensei nisso. Também é elétrico, não tem cuidado. Mata o gajo. Espera aí, mas ele vai dar um ataque primeiro, acho eu. Não, não vai. É logo. É, mas não foi, foi neutro, vê lá. Não foi super effective, porque o gajo é elétrico. Eu nem vi o nome, mas não sei o que é. Grubin. Sim. O que é esta merda? É porque isso deve ser outro bug, dá-lhe um pouco. Pois, pois. Olha o tamanhinho dele. Yeah, este era bug, né? Ainda por cima, ele agora tem a cena com os flying types. Descontar ainda mais. TM06 Sharp Spikes. Ah, ok. E caguei neste pessoal todo. Hã? The fuck? Wulu crashed into you and stopped. Yes indeed. Por que este gajo não tem nariz? Ele é um gym leader. Teve um acidente, não vês que ele raspou com o nariz no chão e agora tem cicatrizes. É, yeah, yeah, faz sentido. Este é um grass type. Ok. Mas dá vontade de usar o Rabut, mas não. Yo, that boy beefy as fuck. Pá. Mas como é que é? O gajo só come ervinha. What the fuck? Tenho que ir a estourar o Squirtle antes de voltar ali. Sério? Deixa-me ir, recuperar uns pokémons. Só me was looking for that. Pode ser facial. Look at your map if you're not sure. Oh, o cão é um good boy. He'll show you the way. É isso mesmo. Espera aí que eu preciso de ver se há Great Balls agora ali também. Shootle, mas o nome dele não é Shootle, é not Squirtle. Tipo. Ainda não há Pokéballs. Eu posso ser, havia coisas que eu podia vender, tinha-me esquecido. Mas eles dizem para vender que tipo, vale bom guito. Can be sold at low price to shops. Can be sold at high price to shops. Tipo, as cenas que dizem can be sold, eu acho que tipo, é só para ser vendido, é certo. Quanto é que é? Ah, é 450. Ui, estes é 7500 cada um. Estes é 6000. What the fuck? Shit. Vou ficar só com um. Quanto este diz? It's popular with a certain class of collectors, apesar de valer bom guito. Não, não, não. Eles
fora do lugar que acho que pode vender. Sim, eu mesmo assim vou deixar um de cada. É. Acho que era o Star Piece também, é para vender. E é isto, vale bem. Sure. É para dar aqui, pai, para dar HP ao olho. O quê? Estou vendendo os cogumelos. E se você tem, não vende nada agora? It's Pokémon's name. Morret. Um peste, gajo. Ele vai dizer sempre o mesmo, tipo. É só uma desculpa para poderes mudar de nome. Não sei. Não vamos lá ver que eu ouvi dizer que há para aqui. Era o quê? Pikachu? Acho que era mais atrás. Mais atrás? Tipo mais aqui em cima? Não sei. Eu antes tinha recomendações, agora já não tenho. Ui, flying taxi, correio. Pois. Será que agora aqui já mostra? Não. Pois, que eu acho que eles acabaram com os HMs ou quem nesse jogo. É possível, tipo, já viste. Por acaso era isso que eu tinha perguntado há bocado, que me esqueci, olha lá. Que eu tenho estes dois que são TMs, mas estes não têm número, quer dizer que parece que posso usar infinitamente? Acho que sim, vai lá para baixo, usa até o fim. TR. Yeah, os TMs não têm números, está certo. Yeah. Mas pronto, antigamente os TMs também era tipo skills para tu usares durante o jogo, não é? Havia muitos poucos. Ah, é isso. Agora já não precisa de nada disso, que é bem fixe. Okay, eu acho que os Pikachus e não sei o que tem de ser aqui. Não. Olha, mas acho que ainda não tinha um destes. Não. Isto é normal, não é? Nice, bom fonte. Agora deve estar mesmo pronto. Outro fonte, let's go. Mais um para a coleção. Um Zemenama. Olha para a sauce. Olha para. Vou banir essa mensagem. Só porque é mentira. O que é que vou chamar a este? Estou a pensar em chamar a tipo Pony Ship. Pokédex updated. Olha, já sei, tive um nome melhor. Será que isto vai acabar? Acabar, caber? Acabar. Tic. Uma conta. Tic Ship. Aí. Ok, eu acho que os Pikachu e isto são os que estão aqui, tipo nas ceninhas escondidas que não aparecem. Ok. Está a aparecer gajos que ainda não apareceram, não é? Sim.
Agora, vamos é ter que... Botete. Pode ser. Não, peraí, isto foi estúpido também, porque elétrico é bom contra flying, não é? Botete. Acho que ele está demasiado beefy. Ainda por cima ele usou um bug type, ok? Espera, eu podia ter usado o Pluck, whatever. Eu o Pluck matava, acho que. Mandei uma bola. É isso que eu estou a pensar, ou dou o outro ou mando-lhe uma bola. Se não é que se bater mais que dois, matas o gajo. Não, mas um Power Trip acho que não vai matar, nem perto. Ok, está certo. Acho que o gajo é 14, se calhar ainda não tem Electric Moves. Sempre a fazer a mesma merda. Isto vou-lhe chamar esse... Vou-lhe chamar... Só uma carrafa. Spider Thor. É uma carraça, isso não é uma aranha. Tipo. Tu imagina, tipo. É, Mas está bem? A cena é que. Eu queria algo que fosse tipo Spider Pig ou uma merda assim do género. Ele, tá... A cena é que ele é realmente é uma carraça, mas evolui para uma tarântula. Que tem 6 patas. Não é uma tarântula, mas... Está bem? Está tudo. Spider Thor. Realmente ele tem que ser um bug, né? Vou tentar... ir ali ao outro sítio. Porque ok... Peraí, Pokédex, foi aqui que eu vi exatamente. Pikachu e Milcerri, ok. Estão errado. E porquê que isto está a brilhar? Não sei, vê lá. Já não sei. Ué, o Pumpkaboo. A nível mais alto? What? Estou à toa. Espera aí. Pokémon Sword and Shield. Pokémon Shining. Ah, vai estar aparecendo. Shining. Oh, espera aí. What are glowing Pokémon in Sword and Shield? Here's why you need to look out. The alluring thing about this glowing is that they offer a number of bonuses for catching or defeating. They'll be a higher level. They will usually know an unusual move. They will have the highest possible score for at least 2 or 3 of their stats. Olha. Very good. Wait, espera aí. Eu já percebi, basicamente é tipo tão bom Pokémon. A cena é que tem aqui uma scale que é tipo. Como é que é dizer? Se tu já tiveres morto um destes, há uma chance dele aparecer. Se já tiveres morto 20, tem 1.3% de chance de aparecer. E pronto, o máximo é 500. Se já tiveres lutado contra 500, tem 6 vezes more likelihood of appearing. Mas
que 500 desses assim, shiny desses? Não, não, destes, desta forma, tipo este género de Pokémon, tipo o Pump. Toma, talvez. Estás a pensar em evoluir um destes? Não sei, acho que não. Ui! Sim, este gajo é muito fraco contra erva. Qual? Ele leva 4 vezes. Se ele sobrevivesse, eu estava a pensar em apanhá-lo, mas. Assim que eu ganho. Nasty plot. Olha. Deixa lá ver, ele é o que? Special attack. Yeah. Ui, e aumenta o special attack, yeah. Isso é um dos melhores buffs do jogo para o special attack. Se não for o melhor. Acho que tira-lhe o quick attack, não? Steals. Assurance, acho que isso é inútil no teu boneco. Não sei. The target has already taken some damage in the same turn. Se attack power is double, já tens razão, a não ser que ele esteja burned ou poison. É 60, mas. Mas e tal, o efeito só vai. A cena é que tem bué, só tem 10-10. E tipo, ele tem que estar burned ou poison. E a chance disso acontecer com a minha team de momento acho que é quase mínima. Está tudo, vai este. Até sei se burn e poison conta. Como é que ele varia dano duas vezes no mesmo turno? No... Tipo, em Team Battles? Títulos, tipo, aí dá um item que é o Rock e Alma, dá dano quando te matem. Pá, sinceramente também não sou muito bem. Okay. Ou é o Assurance ou o Quick Attack, mas tipo, era para ter um normal. Mas pois, exato, é para ter um. Caguei, afinal veio o Quick Attack, que se foda. O. Se eu estiver numa situação em que só tenho o Shady left e preciso do normal attack, epá, that's on me, estás a ver? Tipo, não há mais ninguém a culpar. O boost. Hã? O quê? Bug. Bug type. Vou ver se acho um pouco um Pikachu assim para aqui. Não parece que está a aparecer nada. Oh! Aqui não. Nope, é o outro ovelha. O Nutsquirt que está quase a morrer. Também está quase a passar de nível, mas. Eu acho que já vi estas. Não é quintas, estas. Estas chininhas todas também, não já? Aí, 21. Headbutt! Isto também causa flinch. Ok. Yeah. Ah, vou tirar o tackle. Yeah. Yeah, tira o tackle. Estava a pensar em tirar o Protect, mas tipo. O Protect dá jeito, só para usar. Yeah. Eventualmente vai dar jeito. Os Diglets vêm atrás de mim. Vem. Eles entram em pânico, mas não vêm atrás. Yeah. Era o outro que eu vi. Eu vi. Ovinha aí cheio de vontade. Era ovinhas. Eu vou bazar, né? Tranquilo. Tá. Vou ver se. Boa noite. Vou ver se apanho um Pikachu e. Depois fazer um bocadinho da história e vou parar à frente do ginásio. Yeah. Até logo, boas noites. Obrigado pela companhia.
Peraí, isto é um Pikachu. Tá aí. Não, peraí. This is not good. Apesar que... Vai matá-lo. Ui. Bro. Bro. Já sei, vai ser o pudding. Feli. Pikachu? Ok. Yep. I hope. Estava preocupado por um segundo. Oh shit. Ok. What? Let's fucking go. Electric mouse. And Pikachu's meat will touch their tails together and exchange electricity. Okay. Nice.
Sou. Timbur. Opa. Okay, I can fight that already. I want a Timbul though. No. Fuck. Oh, okay then. This is also a great place to train this guy as well. He's almost leveling up, I'm pretty sure. Ooh, Timbur. Two more of these, maybe one more. I don't think this is gonna kill him. There we go. Okay. I'm gonna call him Timo. There's also the other Pokemon, right? The one in the tracks. Just give it a shot.
There we go. The fuck is this? Okay. Well, shit. I think I'm gonna have to risk it. Is he gonna evolve? Hey, let's go. Ooh, what the fuck? And now he looks badass. God, what do I do? I feel like the most sense is to take out water again, but I need at least one water attack with this guy. Whatever. I corrected his name. No, it's all good. Thank you.
Well, I can also equip that item for the hop moves, right? I think that would be a good idea. Oh, what the? Okay. Interesting, so that's what whistling is used for. Wait, is that the one? I think I saw one.
That wasn't it. What the fuck is this? What the actual hell? Okay. Thunder. Interesting. What? Okay. Thought this was gonna be like a steel type or something, but apparently it's electric. We're gonna stop this. Or at least stop trying to look for that Pokemon.
Eu give up. Never mind, this was literally the last one I was gonna try. Fuck this. Just realized they haven't saved in a while. So I was doing that. Oh, that's the question, isn't it?
Firefinder bugs, ok. Varices.
Cash, ok. Just making sure there were no great balls there. Oh, we're gonna save and stop for today. Well, thanks for watching. We will be back again tomorrow. Bye-bye. Good night, Legos. Obrigado pela companhia. Bye-bye.